have buried our brothers, but this will not weaken our resolve. We must find and attack the main Wokou base before Fudo obtains the third shard. It won't be easy to find, but Liu Haibo has an idea. Everything suggests that Fudo's main base is located not on the mainland, but on one of the islands east of Wenzhou. I have called together my old comrades, experienced captains, smugglers, and even adventure seekers, and they have agreed to help us with our search. After all, life will be easier for them if the Wokou are gone. This won't be a quick process, but it's the best we can do for now. And another thing. During the battle, we clashed with the Sohei, Japanese monks like Fudo himself. These warriors are incredibly strong and equal in skill to the Shaolin monks. Be careful when engaging them in battle. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Conteúdo Games, o seu canal de games, de volta com a gameplay de 9 Monkeys of Shaolin. Pessoal, após os eventos do capítulo 4 que a gente finalizou no vídeo passado, inicia-se o último capítulo, que é o capítulo 5. A gente vai atrás do último boss. Este é o comecinho do capítulo 5, né? Para finalizar a nossa gameplay. Fique com a gente até o final, né? Acompanhe a gameplay todinha para você ver o que é que vai se resolver. A gente vai levar esse bastão aqui, que é o melhor bastão, que é o último que a gente conseguiu. Quando a gente finalizou o capítulo 4, né? A última gameplay do capítulo 4. Zeyjiang. É um negócio assim, o nome. Não pronunciei certo aí não, eu acho. Sem falar nem o português direito, vou... Se você gostar do nosso conteúdo, pessoal, já sabe aquele ritualzinho de sempre, né? Se inscreve no canal e deixa o seu like. Aproveite e façam os seus comentários, tá? E quero deixar meu agradecimento a todos aqueles que nos seguem. Muito obrigado mesmo. E agora a gente continua com a nossa gameplay. A sua inscrição, o seu like é muito importante pro canal e os seus comentários, tá? Sugestões e críticas também. Uma estatuetazinha aqui no final. A gente vai pegar logo ela. Pegando já. Partiu o gameplay. Esse bastão aqui, pessoal, tem um dano bem legal. Bem legal mesmo. É o último bastão que a gente pega, né? Eu acho que é o... com certeza é o melhor, então. Mais um cenário legal, iluminação. Esse efeito da chuva está muito bem feito. Som ambiente é muito legal. Pessoal, a ambientação só tem elogios, cara. Muito legal. Olha aqui esse cenáriozinho, tipo uma feira. Se você gostou desse jogo, pessoal, faça seus comentários, a crítica, fala o que é legal, o que não é nesse jogo aí pra gente. Sua opinião é muito importante aqui, né? E vamos tentar levantar a nota desse jogo no Metacritic, cara, porque eu acho que merece aí no mínimo 8,5 esse jogo, de 8,5 para 9, 8,75 aí. Pessoal, o jogo vale muito a pena, tá? O jogo vale muito a pena você gastar seu dinheirinho nele. Diversão garantida. Vamos dar uma olhadinha aqui nas habilidades novamente. Já foi. Agora tem dois bastões ali, vamos ver se eles são bons. A gente vai pegar eles agora. A gente vai pegar um e depois o outro. Gente, tem que pegar muito like aqui, viu, pessoal? pessoal, o nosso bastãozinho é bom, cara. Mas eu acho que esse que a gente vai pegar agora, eu acho que é bem melhor. Vamos ver aqui. Esses bonecos aqui são mais duros que os outros, cara. Tá de sacanagem, jogo. Me ajuda aí, jogo. Seguindo o Kangame Play, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. O jogo tem um combate bem intuitivo, cara. Tudo que fazer aqui é intuitivo. Muito legal. Muito legal mesmo. Lembra de seguir a gente, se inscrever no canal, deixar o like, fazer seus comentários, pessoal, e deixa aí uma dica de jogo pra gente fazer gameplay pra vocês darem uma olhada. E o nome do jogo é 9 Monkeys of Shaolin. Bater nessa bruxa, o esquema é bater na bruxa. Levanta os carinhas, bate na bruxa. Bate nela que eliminando ela é só o sono. Olha aí. Eliminou ela. Eliminou geral. Elimina a bruxa que é o caminho. Liu Haibo's friends have managed to track down the Wokou. They found their main base? Yes, an old abandoned fortress on the island. It was heavily damaged during the war, but it's still capable of hiding a small army. The main forces are in a harbor on the west side of the island, while only Fudo and his personal guard remain in the fortress itself. We have a plan for how to get inside. I'll explain on the way there. Vamos aqui mexer novamente nas habilidades. Tô parado aqui um pouco, eu tô pensando o que eu vou fazer. Mas agora sim. Será uma boa ideia trocar de bastão? Vamos levar esse bastão aqui azul, cara. Vamos ver aqui se a gente faz alguma coisa com ele. We follow the plan. While the Wokou outfit their ships for sailing, we approach from the west side of the fortress and break open the gates. Then we burst inside, put Fudo on a stake, take the Hashibi, and return home as heroes. I had no idea you were so bloodthirsty. Why do you think they call me Redbeard? Cover me. É, pessoal, vamos ver aqui. Eu acho que a gente vai ter que acompanhar esse cara aqui. Tem que ser rápido, hein? Poxa. Cara, é boneco demais, velho. A gente fez o que pôde aqui, viu, pessoal? Importante que a gente não faleceu, velho. Agora a gente vai descer a chibata nesse pessoal aqui, mano. A boca vai rachar aqui. Cara, esse cara da espingarda aqui, velho, é cara chato, mano. Pronto. A gente levou um couro aqui, mas a gente conseguiu se sobressair. Puxa vida, mais dois bonequinhos com espingarda, velho. O cara me acertou a bomba, velho. É o fim, seu vagabundo. Ah, pensei que vinha mais, cara. Aproveitar e quebrar tudo aqui, que eu sou é mal, bagunceiro. Com a armadura é um pouco mais forte. Uma sequência legal aqui, quando encaixa é bom demais, velho. Pessoal, quando terminar esse inimigo, a gente vai finalizar o vídeo. Não ficar um vídeo tão grande, ficar um vídeo legal para você ver e divertido. Mas lembra aí, deixe seu like, se inscreve no canal, faça seus comentários, deixe suas sugestões. Seja bem-vindo aqui no canal Conteúdo Games, o seu canal de games. Pessoal, até o próximo vídeo. Valeu. Tchau. He was in a hurry to leave. All his notes, diaries, and maps are on the table. Let's take everything with us and return to camp. Sean-pai, you can study it on the way.